O que você tem a falar sobre a direção preventiva e econômica? A importância de andar com o carro fielmente dentro do giro, frenagens utilizando mais o freio motor. Como eu disse anteriormente, o motorista de urbano ou caminhão que pretende migrar para o rodoviário, ele tem que dirigir o mais rodoviariamente, é uma palavra que eu inventei, nem sei se existe, o mais rodoviariamente possível, se é que vocês me entendem. Explicando melhor isso aí. Bom, gente, o mercado está cada vez mais competitivo. É, já estava antes da pandemia. Como eu disse, o Brasil já vem de crises, mais crises financeiras, e muitos postos de trabalho foram fechados. Muitas pessoas migraram do açougue para o ônibus, do escritório para o ônibus. Tem pessoas que têm nível superior, que não conseguiu se colocar na sua área de nível superior, engenheiro, dentista, e migrou para o ônibus. Cara, o que tem de gente formada dirigindo ônibus não está no gibi. Então, o mercado está competitivo. Se você puder fazer o melhor possível com as condições que você tem, melhor para você. O motorista mais bem preparado, que já tem a resolução 68 nas mãos, o motorista que, enquanto ele já está de motorista, já conseguiu a sua primeira oportunidade como motorista urbano, ele opera da melhor maneira possível com as condições que ele tem. Não importa se você está dirigindo um veículo velho, tente, olha só o que eu estou dizendo, tente fazer o melhor com as condições que você tem na mão. Eu tenho certeza que se você tiver dirigindo um 1318 antigo, um 1620, um 1618, um 1721 do ano de 2005, 2004, já rodou pra caramba, principalmente no interiorzão da vida, e tem muitos ônibus antigos. Se você procurar, dentro das limitações, obviamente, que o veículo te dá, mas você procurar trabalhar o mais correto possível, a tendência é você memorizar o correto. É isso que eu bato na tecla. Então, dirigir com previsibilidade. Nós estamos falando sobre direção preventiva. Por que que eu costumo não falar direção defensiva, Leandro? Eu vou te dizer por quê e o pessoal que está me ouvindo. Eu sei que isso aí, em vários cursos, SESCENAT, é falado a palavra direção defensiva, mas eu, como bom pensador comum, né? Todos nós somos pensadores, todos, eu e vocês somos pensadores, nós podemos ter pontos de vistas diferentes. Lembrando que eu não sou contra a direção defensiva, não. Só que eu prefiro utilizar o termo direção preventiva, porque a palavra preventiva vem da palavra prevenção, prevenir, ou seja, você se antecipar a qualquer perigo. E a palavra defensivo vem de defesa. Então, na minha visão, o motorista preventivo também precisa ser defensivo. Mas nem todo motorista defensivo será preventivo. Eu explico. O motorista que ele é preventivo, ele está sempre se antecipando a qualquer perigo que está na via, a qualquer coisa que aparece na frente dele, ele está sempre procurando trabalhar com previsibilidade. Então, dificilmente ele vai ter que se defender de alguma coisa. Agora, o motorista preventivo também precisa entender técnicas de defesa, né? De evasão. Porque você está dirigindo aqui, numa rodovia. Você é um cara totalmente preventivo. Você está mantendo uma distância de seguimento maravilhosa. Mas, de repente, no meio do mato surge um animal silvestre. Entende? Aquele animal silvestre entrou ali na sua frente. Nem, cara, se você fosse o Walter Mercado, a mãe de Ná, você conseguiria prever que ali ia sair um animal embaixo do teu para-choque. Então, por mais previsibilidade que você dirige, aquela situação foi totalmente atípica, totalmente fora de todo o planejamento de previsibilidade que você fez. Porém, quando você é um motorista atento, às vezes você pode, com tua habilidade. Então, a habilidade faz parte dos cinco elementos da direção preventiva. Você pode, de repente, num ato reflexo, sair daquela situação e nem bater no animal. Aquele momento você se defendeu, vou usar essa expressão, de uma injusta agressão. Exemplo, tá? Não estou falando que é o caso, só para ficar o desenho explicado. Você
foi agredido por um animal que veio correndo, obviamente é um animal irracional, mas você conseguiu sair da situação sem causar acidente, sem matar ele, sem causar dano. Isso é uma direção defensiva. Mas quando você trabalha somente em cima da defesa e você esquece a previsão, toda hora você vai ter que gastar lona, porque você não prevê nada. Você só deixa para frear em cima, você só deixa para reduzir em cima, você só deixa para preparar uma ultrapassagem em cima. Então, quando você só trabalha na defesa, automaticamente a economia vai passar longe de você. Então, a direção preventiva, ela é proporcionalmente à economia, né? Ela é proporcional. Quanto mais preventivo você é, mais econômico você é. Quando você percebe o perigo com distância, você tira o pé do acelerador com antecedência e começa a reduzir as marchas, você vai economizar combustível, você vai economizar lona ou pastilha, dependendo do que o ônibus tiver, e você não vai ser surpreendido com nada disso. Então, a direção preventiva com a economia tem tudo a ver. Elas são gêmeas siamesas. Agora, quando você trabalha só em cima da direção defensiva, as chances de você se envolver em acidente são grandes. Porque quando você dá um golpe na direção para sair de um pedestre, por exemplo, poxa, você está vindo com um ônibus. Nós estamos falando de ônibus, mas pode ser colocado para qualquer tipo de veículo. Você está vindo com um ônibus e tem uma pessoa na beira da estrada. Eu costumo dizer uma frase, Leandro, o seguinte: nós, no volante, temos que ser pessimistas. Mas é pessimista no bom sentido. A gente tem que sempre pensar: pô, e se esse cara decidisse jogar na minha frente? Você está vendo que o cara está ali olhando para você na beira da rodovia, encarando você. Você viu ele de longe, você tem que pensar: esse cara pode se jogar embaixo do ônibus. O motorista defensivo, ele vai continuar indo. Se o cara se jogar na frente do ônibus, ele vai se virar para tentar sair fora. Ou então dar o menor impacto possível. O motorista preventivo, não. Ele vai sempre prever uma coisa negativa: aquele cara pode se jogar. Tem uma mãe com a criança na beira da estrada, que ela quer atravessar. Essa criança pode se soltar da mãe. Eu vou esperar que a criança solte da mãe para tomar as medidas preventivas antes, ou eu vou deixar para... Não, se soltar, eu dou uma freada brusca. O meu carro tem ABS, ESP, tem paraquedas lá atrás, tem um monte de coisa. Eu vou esperar isso acontecer? Entendeu o que eu estou falando? Então, falar de direção preventiva e falar de economia é falar a mesma linguagem, entendeu? Só que o motorista preventivo, como eu disse, precisa também saber se defender quando a situação assim o coloca. Porque, obviamente, nós somos seres humanos, a gente pode deixar escapar em algum momento, a gente pode ser atento 99% das vezes, mas naquele 1% de desatenção é a hora que você precisa se defender de uma situação que aconteceu naquela hora. Mas nós não podemos ficar contando sempre com a defesa. A prevenção sempre é o melhor caminho. Aí outra coisa, a importância de andar com o carro fielmente dentro do giro. Aí nós estamos tratando de condução econômica e também de prevenção. Porque o veículo, ele tem a faixa de giro verde, que geralmente é um consenso em quase todas as marcas, que é a faixa de melhor torque e economia do veículo. E a faixa de freio motor, Mercedes, Volvo e Volkswagen, é a faixa amarela. No Scania é a faixa azul. Essa faixa azul é a faixa que me dá maior segurança de freio motor. Então, também, como eu disse aqui, a condução econômica está proporcionalmente aliada à direção preventiva. Quando você está descendo uma serra e você não utiliza a marcha correta, não utiliza o giro que o motor te dá, as condições favoráveis para você não ter que gastar a lona, não aquecer a lona, não estou falando do gasto só pelo gasto. Ah, ele está defendendo o bolso do patrão. Não. Eu estou dizendo a lona esquentar a um ponto dela pegar fogo e você não ter freio. Entendeu? Então, quando você utiliza o contagiro na faixa correta, você vai ter, obviamente, uma melhor frenagem e, consequentemente, uma economia de combustível, economia de lona, de combustível. E até mesmo, cara, o teu emocional vai ficar relax, porque você está sabendo que teu carro está travado, você está seguro, você não vai ficar: meu Deus do céu, será que eu posso ficar sem freio? Você não vai ter essa preocupação. Tudo é benefício para o motorista. E as frenagens, utilizando mais o freio motor no urbano. Quando você está lá, primeira, segunda, terceira, chegou um outro ponto. Para que eu colocar uma quarta? Quanto mais marcha você joga, mais solto o veículo fica. Quanto mais solto ele fica, mais pressão nos freios eu vou precisar dar para ele parar. Aí, voltando àquela questão: freia, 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 freia. Você vai pisar no freio, sei lá,
500 vezes em um dia. Se você conseguir reduzir de 500 vezes para 100, eu tenho certeza que a lona, que duraria 100 mil quilômetros, ela vai durar 200, 300. Então, a troca de marcha desnecessária é bobagem. Se eu estou aqui num ponto, eu vou parar no outro ponto, eu vou primeira, segunda, terceira. O ponto já está ali. Eu deixo o carro seguir em terceira. Eu deixo ele, eu solto ele para seguir em terceira. Ele está em terceira, eu deixo ele ir. O que vai acontecer? Quando eu chegar em frente ao meu cliente, o meu passageiro que está ali, o nível de força de pedal de freio vai ser tão pequeno que vai ser irrisório. Só você tirar o pé do acelerador já é um freio motor. Quando você precisa usar a folga do pedal, você utiliza um outro recurso chamado freio motor também, o freio motor de escapamento, aquela borboleta. Então, todos esses recursos no ônibus, retarder, freio VEB, o próprio freio motor de borboleta, todos esses recursos são criados para que você venha ter a frenagem mais suave possível, gastando menos lona possível. Entendeu? Então, essas três questões que eu citei, todas elas estão dentro da condução econômica e condução preventiva. O motorista preventivo, consequentemente, é um motorista econômico. Em todos os aspectos. Ele economiza lona, ele economiza combustível, ele economiza trocas de marchas, porque tudo é feito para quebrar. Olha só, um exemplo aqui que eu vou te dar. Um exemplo clássico. Aquele aparelho antigo de CD. Aquela abertura e fechamento do CD, a fábrica faz aquele aparelho para ele dar, vamos supor, 2.000 aberturas e fechamento daquele aparelho. Antigamente, quando tinha, né, o CD, a gente apertava e ele abria. Você colocava o CD, apertava e ele entrava. Eu tocava as músicas, aí você abria, tirava o CD, trocava, botava outro. Era assim. Tudo na vida é feito para estragar um dia. Ele tem uma vida útil. Então, quanto menos marcha você colocar desnecessariamente, maior é a vida útil das engrenagens, do pedal de embreagem, do pedal de freio. Quanto menos você utilizar ele, você utilizar outros recursos para te beneficiar em segurança e economia, melhor para você. E isso é uma técnica que, se você repete ela com frequência, quando você vai fazer um teste, obviamente o instrutor vai falar 10. Porque ele percebeu em você um cara que tem todas as qualidades que ele está buscando. Como eu disse, o mercado está cada vez mais escasso. E agora, pós-pandemia, a coisa vai andar muito mais devagar. Então, meu amigo, os melhores vão ter as melhores colocações. Brevemente, no sentido figurado, nós vamos ter que andar com o nosso ombro aqui com aquele selo do Inmetro que vem em todo eletrodoméstico de consumo. A, B, C, D. A empresa vai querer contratar só motorista de consumo A. Se ela não encontrar, ela precisar, ela pode até usar o B. Mas ela não vai usar um motorista de consumo C, D, E e F. Não vai. Nós temos que tentar nos enquadrar dentro dos melhores. Às vezes, cara, eu vejo a forma com que alguns colegas assim do urbano dirigem, e mais uma vez eu estou dizendo, não estou generalizando, estou citando alguns. Às vezes eu olho assim, perto da minha casa e tal, cara, eu vejo o cara chegando no quebra-mola, o cara vem e eu falo assim, pô, por que ele já não tirou o pé do acelerador para parar no quebra-mola? Porque é automático a gente observar isso, é sem querer. Eu observo e fico para mim, eu não vou julgar ele, cada um, eu não sei qual o problema da vida dele. Mas eu falo, poxa, ele trocou de marcha antes do quebra-mola. Eu falei, pensa comigo, para que ele trocou de marcha? Então o cara fica dando tranco, tá, arranca, tal, quebra-mola, pula, quebra-mola, esguela o motor. Eu fico me lembrando, nos meus tempos de urbano, que eu fazia isso. Eu fico me lembrando, cara, que o quão foi prejudicial para mim, e eu posso dizer para vocês, isso foi muito prejudicial para mim, emocionalmente falando. Porque na minha época de urbano, eu era um cara, emocionalmente, muito, muito fraco. Porque eu trabalhava com esse grau de estresse que eu mesmo, eu criava um monstro para mim mesmo. Nós, motoristas, às vezes criamos monstros que para nos consumir. Então o cara fica, não, eu tenho que fazer horário, não, eu tenho que carregar tal coisa. Então isso, você vai criando um monstro dentro de você, isso vai afetar o seu emocional grandemente. Isso vai fazer você parar amanhã num psiquiatra, tomar medicação. Não que seja problema isso, você se precisar. Mas se a gente puder evitar isso, é muito melhor. Eu, quando olho isso tudo, eu relembro meus tempos de urbano, eu falo, poxa, como era a banda, velho. Só que eu não tô justificando aquela época, eu tô só explicando, né? Porque explicar não é justificar. Eu sei dos erros que eu cometi quando eu era do urbano. Só que quando eu era do urbano, nós não tínhamos acesso ao YouTube, nós não tínhamos acesso a isso aqui, ó, YouTube. Nós não tínhamos acesso à informação como nós temos hoje. Então, é lamentável, hoje, nós temos tanta informação circulando
E as pessoas, quando pegam o veículo para dirigir, não sei, sentou ali, parece que dá um branco. Sentou naquele banco, deu um branco. Esquece de tudo de bom que ele viu em algum lugar e volta a fazer tudo errado. Tudo é uma questão de mudança de comportamento. Tudo é questão de mudança de atitude. Se você quer ser um motorista bem visto no mercado, você chega numa empresa para fazer um teste, o cara te aprova logo, ele fala assim, esse cara eu não vou perder, não. Eu posso até perder ele lá no exame médico, lá no exame de documento, né, verificar o documento tem algum problema, mas no teste eu não perco esse cara, não, porque esse cara pra mim é bom. Entendeu? É muito bom quando você termina um teste e o cara fala, cara, adorei teu teste. E chega a vez em off pra você, cara, tu fez um excelente teste, parabéns. Porque você vai ficar orgulhoso, porque tu fala, caramba, assimilei tanta coisa, trabalhei tão correto e hoje eu tô recebendo um elogio e uma aprovação. Pra quem tá desempregado, amigo, precisando trazer o leite pra dentro de casa e ele gosta de fazer isso que ele faz, você ser aprovado num teste é uma vitória. Você sai de lá soltando um rojão. Essa que é a verdade.